semana a gente falou sobre disfunção temporomandibular, sobre problema na ATM, sobre bruxismo, e um dos componentes mais importantes que a gente viu são os músculos. Eles ficam tensos por causa do estresse, e essa tensão prolongada faz com que aquela pelezinha branquinha que reveste o músculo, ele cristaliza aquele quadro. E com esse dente todo travado, começa a acontecer dor de cabeça, zumbido no ouvido, sensibilidade nos dentes, estralo na mandíbula, dor de cabeça, na face. E como fazer para resolver esse quadro? Hoje a gente vai falar sobre isso. Como resolver? Então, a gente precisa soltar esses músculos que vão travar a mandíbula. E como eu faço isso? Eu aproveitei esse ambiente com essa cadeira justamente para isso, para você fazer isso na sua casa. Então, você senta de maneira confortável, coloca o cotovelo apoiado e você vai apoiar aqui, ó, na região lateral da cabeça, dos dois lados, e deixa a cabeça cair devagarinho. À medida que a cabeça cai, o que vai acontecer? Devagarinho vai acontecendo um deslizamento, como se a cabeça estivesse escorregando sobre os seus dedos. Você pode fazer várias linhas. Então, uma linha superior, outra linha um pouquinho abaixo. Uma linha sobre esse osso aqui, ó, do maxilar. É importante que esse deslizamento comece aqui na frente e venha até a lateral. E se você quiser mais dicas de como lidar com o seu estresse, então siga esse perfil. Grande abraço.